Hoje é o dia do encontrinho e como vocês pediram, né? Muitos de vocês pediram, eu só fui lembrar de fazer vlog agora que eu já tava fazendo meu cabelo. Tô assim, cara lavada, com esse cabelo, né, brilhando mais que o sol. É o assunto pro outro vídeo. Mas eu tô meio assim, pra falar bem a verdade, eu não esperei. Quando eu comentei que eu ia fazer o encontrinho em São Paulo, eu pensei que muita gente era de São Paulo, mas eu vi que tem muito mais gente do Rio, da Bahia. Brasília. Eu acho que não vai muita gente, né, pro encontrinho. Mas, mesmo assim, tô empolgada pra ver, mesmo as poucas pessoas que vão, eu tô empolgada pra ver, mas eu tô muito assim. Eu geralmente sou uma pessoa muito positiva, né, mas, gente, essa semana eu tô curuca, viu? Não é possível, meu cabelo não ficou do jeito que eu queria. A minha unha, fui fazer minha unha hoje, ontem. Olha o estado da pessoa. Olha isso, gente. Essa é a unha de gente. Aí eu comecei a fazer meu cabelo. Comecei a fazer minha chapinha. Olha o que que deu. Pifou, parou de funcionar. Aí eu tô tendo que usar a chapinha da minha prima, da Gama, que não é tão ruim, né? Mas olha o desespero, gente. Até a chapinha pifou. Tô curuca. Jogaram o uruca em mim. Tá amarrado. Tá, né, tudo de perna pro ar, mas eu prometi, então, vou fazer um vlog pra vocês. Então, fica aí, acompanha aí, que a gente vai ter um dia super agradável, mesmo vocês que não podem estar lá pessoalmente, né? Mas vocês estão aqui comigo, grudadinho. Então, vamos lá. Gente, eu tô começando a ficar desesperada. A minha chapinha quebrou. Meu vestido que eu comprei ontem pra ir no encontrinho rasgou. Tem espinha. Que eu nunca tenho espinha até nascer uma espinha aqui na minha cara. E eu tô realmente desesperada porque eu tenho um vestido pra ir, mas eu acabei de provar o vestido e tá sujo. Eu vi esse aqui, não curti. E o único vestido de festa que eu trouxe tá sujo. Então não sei o que eu vou fazer. Bom, gente, não deu pra gravar antes, que foi uma correria. Eu comprei o vestido rasgou, minha prancha quebrou. Tudo aconteceu. Minha amiga tava no velório. Tudo aconteceu, gente. Então a gente tá indo deixar o Nick com a minha mãe, que eu não vou levar ele, e a gente tá correndo, né? Brasileiro, chega atrasado. Mas daqui a pouco a gente tá lá. Ai, que delícia. Mas, ó, não que eu tenha a bunda, né?
fundo, mas eu não tinha nada, eu era reta. Eu conseguia uma pontinha. É. Não, conseguia. Tive três namorados. E a minha mãe Eu avisei. Então a gente ia pra academia, mas ele usava tipo bola, corda. Vocês aqui só vai ter certeza que eu tô indo pelo caminho certo. Sério, eu tô muito. Vai chorar! Sério, é um presente mesmo, eu tô muito feliz. Vocês não têm noção, não consigo nem falar, mas eu tô feliz. Take a chance and don't
naquele dia, porque eu fiquei tão em êxtase, minha cabeça tava assim, voando. Então nem lembrei de finalizar o vídeo, mas eu não poderia deixar de vir aqui, concluir o vídeo e agradecer por todo esse carinho de cada uma de vocês. Gente, o que foi aquele dia, pelo amor de Deus? Muito, muito obrigada. Eu não sei nem como agradecer. Eu jurava, gente, que não ia nem 20 pessoas. Não pelo número, assim, mas é pelo reconhecimento do trabalho que eu faço. Isso é, sem dúvida, um gás, assim, pra, né, continuar o caminho que eu tô. Realmente fui marcada por esse dia. Sem dúvida, um dia que nunca mais vai sair da minha mente e do meu coração. Então eu só tenho a agradecer a você que foi. E também as pessoas que não foram, que ficaram chateadas. Eu sei que teve gente, né, que ficou chateada, que não conseguiu ir. Não fica triste. Eu sei que um dia, né, Deus vai ajudar e a gente vai se encontrar. Mas por enquanto, a gente vai se ver da Globo. Mas por enquanto a gente se vê aqui no YouTube mesmo, no meu canal, Renata Mais. Então, não deixe de se inscrever no canal pra não perder mais nenhum vídeo, se você ainda não é inscrito. E se você gostou, clique em gostei pra me ajudar na divulgação. O canal vem crescendo e isso é graças a vocês que curtem, dão um like, compartilham com as amigas. E eu quero muito agradecer, porque esse canal vem crescendo e isso é mérito de vocês, tá bom? Super beijo, amo vocês. Ah, todas as minhas redes sociais estão aqui embaixo se vocês quiserem me achar. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Um beijo e a gente se vê. Tchau!